Olá, amigo. Então, aqui é o resultado da troca dos LEDs. Eu coloquei branco quente, né? Como tem uma máscara na frente com acrílico vermelho, então não vai fazer diferença, né? Vai ficar a cor do acrílico. Os LEDs aqui são de um bom rendimento, né? Vai dar uma realçada no painel do aparelho. Então é isso aí, abraço.